Olá, tudo bem? E mais um Pelo Mundo. Aqui nós viajamos para os lugares mais diversos desse planeta, para perto, para longe, com o mesmo objetivo, mostrar a você um pedacinho desses lugares, mas com o objetivo de fazer você pensar e tomar uma decisão e também viajar. Ainda na China, ainda no Tibete, na terra dos Dalai Lama, lá nos Himalaias, Lhasa é a capital do Tibete. Veja só nas fotos aí o Palácio Potala, hoje um museu, era um monastério onde os Dalai Lama, o chefe espiritual, vivia e ali era a escola de monges, assim como tem monastérios para padres, lá então é o budismo. Desde 1959, quando a China ocupou o território novamente, aquele palácio virou um museu porque o Dalai Lama teve que sair dali e se exilou na Índia. A cidade atualmente, quando eu cheguei lá, é muito estranho isso, tudo em reforma para reconstruir ao estilo tibetano, com as características daquela época. O governo chinês está investindo muito, está deixando a cidade moderna, mas também está preservando o antigo. Veja só numa das fotos aí, os monges debatendo um com o outro. Estudantes de budismo se reúnem num jardim e eles debatem assuntos filosóficos sobre esta religião, sobre esse modo de vida. É muito interessante de ver isto. A cidade de Lhasa é cercada por montanhas e aí se enxerga neve, mesmo no verão, porque nas montanhas a neve nunca derrete. Então aquilo ali é um lugar realmente bonito, parece uma Shangri-La, um lugar perto dos céus, parece um território perdido, parece uma cidade que está muito longe do alcance do ser humano, mas hoje com trem, com avião, se chega com muita facilidade. O símbolo tibetano, veja numa dessas fotos, é um desenho, é um nó sem fim, é o símbolo da unidade e está desenhado por todas as partes. Um lugar muito diferente que compartilho com vocês. Não perca! Semana que vem, neste mesmo horário, mesmo canal, mais um Pelo Mundo. Porque viajar é preciso, faz bem para a saúde e expande os horizontes. Até a próxima.